deu vir aqui, agora ele já sumiu. Ela tava junto com o Júlia. A Júlia tá lá, de camisa branca. Eu queria tirar foto com ele. Olha o óculos! Elane, pastor Pedro, pega e vai na cara de todo mundo assim, ó. Pá! Cadê, Luá? E é o quê? Tô no olho? Hã? Entrou no ouvido? Daqui 3 dias tô saindo ainda. Aí, Luá, aqui. Nossa, o aparelho dela tá todo colorido.